Oi gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Então no vídeo de hoje vai ser o vlog de vários dias, ainda não sei quantos dias que serão. Aí na capa do vídeo vocês vão perceber, mas enfim. Estou aqui no carro sozinha no momento, não tem ninguém aqui. Porém eu tô em frente aqui à casa da minha avó, porque a gente vai aqui pegar uns negócios, mas basicamente eu vou pra chácara da mãe da minha tia. E a gente vai passar lá hoje, agora são mais ou menos 4h50, 5 horas, uns 30 minutos daqui até lá. A gente vai ir hoje, vai dormir, vai embora amanhã depois do almoço. Eu vou testar inclusive o fone pra ver se vai cancelar esses barulhos da rua, mas enfim. Minha mãe foi bem ali naquele lugar ali pra comprar uns marshmallows, tá? E agora eu estou esperando meu pai pegar a caixa térmica do meu avô pra gente ir pra lá, mas antes eu tô gravando já esse take aqui agora, porque a gente vai passar na casa do meu tio pra pegar meu primo, ele vai com nós. Meu primo, mas ele já é assim, velho, né? Ele tem 20 anos, 22, sei lá, mas enfim, aí ele vai com a gente também, porque nós somos 4, cada um com nós, ele vai com nós. Mas enfim, é isso. Vou mostrar um pouco da estrada pra vocês, um trecho assim de mato só, mas é bem pertinho, uns 35 minutos, é bem perto da minha cidade. Mas é uma cidadezinha, mas é perto daqui. Enfim, beijo. E até quando chegar lá. Lá tem piscina, mas provavelmente não vou banhar, mas eu vou mostrar ela pra vocês. Lá é bem bonitinho e tal. E a casa toda reformada. E também, provavelmente quando esse vídeo sair, já vai ter saído meu vlog de primeiro dia de aula. Então, é isso, gente. Espero que vocês gostem desses vídeos. Porque hoje é sábado. E terça-feira começam as minhas aulas, infelizmente. E vocês vão ver tudinho comigo, mas enfim. Beijo, até a próxima hora que eu for gravar. Já passou? Olha, o supermercado? Quero não. Eu quero fazer carinho nele. Ele é muito bonitinho. Caixa. E aí? Ai, a pata dele é pesada. Imagina ele pulando em cima de mim. Ele bate aqui em mim. E aí, vem, pula na Lawane, vem. Pula em mim. Ai, opa. Ela é que nem a pratinha, fica se esfregando. Não come meu telefone. Ele quer comer minha mão. Deixa eu vou ir lá. Ai, que bonitinho. Vem. Chegamos, só até sem o microfone, mas enfim, mano, tá muito frio, tipo, muito. Deve ser quase... Tá, vou pegar. Deve ser quase umas 6 horas, mais ou menos, mas tipo, aqui é muito frio, vocês não estão entendendo. Enfim, leva. Chegamos faz um tempinho, mas é isso. Mostrei minha roupa pra vocês, né? Tô com esse short, havaiana, essa baby look. É isso. Foi? Então eu já foram lá que eles fizeram, porque é coisa pra quando eu fiz, né? O cachorro também tá doidinho. O meu já fritou. Deixa eu ver, Júlia. Fritou?
Lônica, eu já tenho certeza Deixa eu ver. que o Ai! marshmallow... Verdade, experimenta, Júlia. Só que dá pra colocar mais um Lônica, eu tenho pouquinho. certeza que você tava achando que o marshmallow cai, você tinha encontrado dele, cai, queimou, né? É, eu lembro. Eu botei... Oi, gente, então, eu tô aqui agora dentro de casa, tá? Não sei se vai pegar, mas eu vou colocar agora uma calça leg, porque tá frio pra caramba, tá? Peguei aqui minha calça leg. Essa minha mochilinha que eu trouxe. E aqui eu não mostrei direito a casa e tal, porque não dá pra filmar muito, mas... Enfim. Ah, vou pegar minha Havaiana da Hello Kitty. Nunca mostrei pra vocês, eu acho. Hello Kitty não. Gata Marie. Vocês vão estar testando o microfone. Me desculpa, porque se eu encostar no microfone, fica horrível o som. Mas eu nunca encosto por querer, óbvio, né? Enfim, essa calça lá, inclusive minha tia que me deu, que ela não usa mais e tá, enfim. Vamos colocar ela. Toda vez, então, se vocês separarem que o microfone está chiado, não é porque não foi de propósito, tá? É porque ele, se eu encosto nele, já fica assim, mas enfim. Não mostrei tanta coisa pra vocês, a gente não fez nada. Eu comi 2, 3 pedaços de carne que tinha, agora eu vou comer um bolo que tem, sabe, de padaria, de chocolate. Então, tô vestindo aqui a calça porque tá muito frio. Tipo assim, deve estar com a sensação térmica de uns 15 graus. Porque aqui venta. Tá? Nossa, agora eu tô até com calor. Dentro de casa é muito quentinho. Mas de fora é frio pra caramba. Tô com a blusa de frio do meu pai, porque ela fica perto da minha. Ela é assim, ela não tem zíper, sabe? E é muito ruim. Aqui é o banheiro, esse é o quarto que a gente tá. E tem 4 quartos, se não me engano. Esses são 4. 3 suítes e um sem suíte, mas aí tem um banheiro logo ali. Enfim, essa aqui sou eu. A calça aí que eu vesti, normal. A minha plataforma do banheiro e tudinho. Vocês verem em privado, deixa eu até baixar a tampa. Enfim. Estamos na liguinha. Enfim, essa baby look. Gente, eu tô com a roupa toda usada, tá? Essa blusa que era da minha prima. E essa calça era da minha tia. Mas enfim. Aí aqui. Deixa eu apagar a luz. Aqui temos o quarto. Uma cama de solteiro. Cama de casal. Vai de minha irmã ali. Eu vou ver se eu dou conta de ir pra lá. Nossa, tô lembrando uma vez que tinha uma lagartixa. Bem aqui que nós vimos, mas enfim. Eu gosto dessas janelas que tem 2. Porque, por exemplo, eu posso abrir lá fora pra ficar bom, mas aí fechar aqui pra não entrar bicho, entendeu? Tem 2, mas enfim. Aí temos a cama que meu pai e minha mãe vai dormir. E aqui a porta do quarto. Ai, que eu acho que entrou um trem no meu pé. Enfim. Aí aquele ali é o único quarto que não tem suíte, onde meu primo vai dormir. E ele tem um banheiro social. Aí tem a sala e tá com meus primos estão. É isso, gente. Agora eu vou comer bolo, vou ver se eu consigo mostrar um pouco pra vocês. Mas eu tenho vergonha de filmar, porque eu tô no meio da minha família, do nada, tá filmando assim. Deu uma doida, mas enfim. E eu tô me sentindo muito chique com esse microfone, gente. Muito, muito chique. Cadê? Olha isso aqui. Eita! Gente, peraí. Não vai estar dando pra usar o trem, mas enfim. Eu me sinto muito chique com esse microfone aqui, tá? Muito chique. Muito chique mesmo. Mas enfim. É isso. Não vai dar pra acender a luz, porque senão fica festa. Oi, gente. Tudo bem com vocês, então? Hoje já é o dia seguinte, eu consigo apoiar vocês aqui. Eu vou pegar ali e treinar com o meu cabelo. Não sei se vai dar pra ver. Tá vendo a tampa que tá quebrada? Mas enfim, esse é o óleo da Pantene, eu vou usar ele. Meu cabelo tá bem ficadinho. Tá. Enfim. Eu tô com essa vibe de sono porque eu literalmente me acabei de acordar. E, gente, eu não sei se eu mostrei pra vocês aqui. Ah, já postei no Insta, por isso vocês têm que me seguir no Insta, sou muito ativa por lá. Mas, enfim,
Eu já mostrei essa dica. Gente, eu dormi, certo? Olha como tá o meu cabelo. Dá pra ver tanto arrumadinho? Então, é um truque com a gelatina. Vocês podem usar qualquer gelatina que vocês quiserem, eu acho, não tem muito problema. Mas a que eu uso é uma verde da Sala Online, que fala que dura 72 horas. Nunca testei 72 horas, mas aqui tá comprovado quase 24, tá? Mas obviamente eu tinha que ter usado touca de cetim pra durar mais, né? Mas eu não trouxe e a minha não sei onde tá, então. Enfim. Tá vendo tanto que o óleo dá uma umidade. E ali, gente, o cabelo bonitinho. Tô sem gemela, né? Porque. Enfim. Agora eu vou colocar o meu. Ah, nossa, aqui da minha irmã. Enfim, gente. Agora eu vou lá pra fora. Aqui dentro da câmera. Vou mostrar minha avó agora. Ok. Eu tirei algumas fotos ontem na câmera. Quando eu cheguei pra vocês. Tirei algumas fotinhas na hora que eu cheguei ontem. Vou abaixar aqui a saturação pra vocês verem melhor. Tá vendo, gente? Enfim. Tirei aqui algumas fotinhas, como vocês podem ver. Agora eu vou lá pra fora. O que eu vou comer, talvez eu mostre pra vocês, talvez não, enfim. É isso. Olha ali. Minha casa. Davi, cuidado. Vem pra cá. Davi, essa aí é grande pra você passar a mão. A outra tá vindo, Davi. Davi, vem pra cá. Deixa eu ver. Oh! Meu Deus do céu! Meu Deus, que porco feio. Olha ali que bonitinho, meu Deus do céu. Aquela é a mamãe e essa é o papai. Oi! Dando porco? Tem daí. Tem. Olha isso aqui, gente. Tá Esse dando é o pra pai, ver? só mais velho. Aquela ali eu acho que é a mãe, esse aqui é a filha, mas não, esse aqui é o pai. Tá dando pra ver. Esse é o pai. 1, 2, 3. Ele quer fazer um xixi. Meu Deus. Olha. Essa é a massa? Você vai andar Quero não? botar na boca. Os meninos também vão querer andar, será? Sim. Ou eles têm medo? Esse bota na boca e esse é aqui, ó, no... Quer mais aí no fogo? Joga tudo aí dentro. Alguém tirou papel higiênico? Aqui. Ai! Joga dentro do fogo. Fogo pra fazer. Nossa, que delícia. Mas só vai colocar as flores? As flores dobradas, é. Tô falando. Quem não sabe, chega aqui, dá pro pescoço.
Davi, não entra não. Ela não vai deixar pegar os filhotes. Já tá nascendo mais. Pai, que já tá nascendo mais. Não. A barriga dela parece que tá nascendo mais. O minóide. Olha lá, os porquinhos tudo junto. Vai tirar a bola. Na base aérea, aí é o avião de cais. Olha, a casinha tá pertinho da água, né? Tem. A casinha lá em cima. Ai, gente, então. Eu já fiz. Eita, tô pegando minha boca no cobres. Eu já fiz bastante coisa hoje. Eu tava. Fecha no banheiro que eu conectar vocês com o fone, com o negócio. Vamos ver se vai conectar. Não, eu vou desligar esse vídeo rapidão só pra ver se tá funcionando no microfone. Enfim, vou ali mostrar um negócio pra vocês. Então, os meus primos estão tomando banho de piscina. Aqui, o espelho. Eu tô com a mesma roupa de ontem, tá? Então, eu tô com a roupa... Mano, que faz muito frio. A minha havaiana. O que faz muito frio o tempo inteiro. Tô com essa calça leve. Eu não mostrei pra vocês, mas enfim. Aqui faz frio o tempo inteiro. Tipo, literalmente. Ontem... Como fala? Ontem, na hora que eu cheguei, tava muito frio. Na hora que eu dormi a noite antes, ia fazer mais frio. Agora tá menos frio, mas não que não esteja. Como vocês viram, eu fui lá nos porcos. Eu vou mostrar pra vocês onde que é. Aqui vai dar pra ver, tá vendo? Aqui é o das porcas. Aí você sabe pra ali, tá vendo? É por ali, mas eu vou mostrar melhor pra vocês. Meus primos estão lá, banho de piscina. Essa água é gelada. Aí é tipo por ali, tá vendo? É atrás dessa casa ali pra aquele rumo. Aqui tem tipo muita fazenda, vocês podem ver. Ele tem uma fazenda, ele tem outra. E ele, eu vou mostrar pra vocês, ele tem outra. Ali, ó, tá vendo? Tem uma azulzinha. E como vocês viram, toda hora passa avião, jatinho, esses trem daqui, porque tem uma cidade aqui perto que tem um aeroporto. Mas enfim, eu vou lá na piscina com vocês. Vamos lá. Ah, ali também tem um cavalo que a minha irmã mandou, que eu mostrei pra vocês. Tô tentando mostrar o máximo possível. Ah, e aqui, nesse lado do curral, eles são as vacas. Mas nesse lado aqui só tem bezerro. Tipo, tem muito bezerro. Deve ter mais de 10. Uns 15, não sei. Ele tem uns... Esse aqui eu acho mais bonitinho. Ele tem mais 2, enfim. Tem uns ali pra trás. Tem muitos, mas enfim. Agora eu vou lá na piscina com a minha irmã. Eu não sei se eu vou banhar. Aqui tem um trem de água, não sei porque tá vazando, mas acho que é pra deixar cair pras vacas. Ali é plantação. Enfim, nossa, aqui tá tudo molhado. E aqui é descida. Nossa, tá ensopada. Vou ficar segurando. Tá muito gelada a água? Não, muita. Não, pra mim tá. É por causa que eu não entrei muito. Aí o vento tá batendo. Não. Peraí, gente. Ah, eles estão ali. Meu pai tá pescando, mas meu primo. Pescaram alguma coisa? Ah. Não. Não. Toma, prancha. Tem que entrar aqui no fundo, tem uma mancha. Nossa, vai tá muito gelado, mais gelado que ontem. Muito gelado. Nem se eu quisesse colocar só o pé, que eu tô de calça. Tá gelada. Tô com o microfone. Por 1000 minutos. Tipo assim, o sol tá de rachar qualquer um. Tem pessoal que diz que essa piscina. Porém, então, gente, meu olho tá lacrimejando. Enfim.
Tem a prancha. Deixa eu ver aqui. Mano do céu, parecendo que tem gelo aqui dentro. Nem tá tão gelada. Sem brincadeira, tá muito gelada. Nem tá tão gelada assim. E ela é muito funda. Aquele negócio ali agora tá ligado, mas enfim. É isso, gente. Talvez agora eu vou tomar banho. Não sei. Mas se eu for tomar banho, eu vou botar a calça leg de novo, porque tá frio pra um caramba. Olha que bonitinha essa flor. Enfim. Ah, esse trem aqui assopra e sai, não é? Esse trem que tá aqui no chão. Mas enfim. Aqui o Celso mordaz do papel higiênico, como eu sei pra vocês. Mano, aqui venta muito. E aí deixaram o papel higiênico ali em cima da mesa, porque tava acendendo fogo. E aí o trem saiu voando. Enfim, vou dar uma volta com vocês aqui na casa, pra vocês saberem como que é. Aqui na enxerga e tal, ali o carro do meu pai. E aí, as galinhas. Ali o cavalo que a minha irmã mandou. Só tem vaca preta, eu acho que é vaca Nelore, se não me engano. Aquela árvore, ele é muito bonita. Eu vou ver se eu acho que coloco pra vocês uma foto de como ela é quando tá bonita. Mano, eu cansei. Sem brincadeira. Aqui é o carro do caseiro. E aquele carro tava na entrada do meu padrinho. Tem vaca, tem trem ali. Esse negócio aí de rodar a manivela. Não sei pra que serve. Aqui janela do banheiro do quarto que eu tô. Aqui uma vez que eu encontrei uma cobra. Aqui é pé de jabuticaba. E o tanque, aqui já chegamos na área da churrasqueira. Entendeu? Deu 360. E ali meus primos, que é onde eu tava agora. É isso, gente. Acho que eu vou tomar banho. Minha mãe pra me banhar, porque a água tá muito quente. E a água de chuveiro lá de casa não esquenta muito. Então vou aproveitar pra banhar aqui. É isso, eu não sei se eu vou banhar aqui. Ali meus primos. E Como é que chama a galinha? dá oi. Julinha. Enfim. Aí aqui a cozinha e tal. Sala. Aqui tem um quarto que minha avó dormiu com o banheiro. E o guarda-roupa. Quarto da minha tia. Televisão, banheiro. O que meu primo dormiu. Tem uma cama de casama de solteiro. Banheiro social, que vai mais pra aquele quarto. E quarto pra dormir que eu mostrei pra vocês. É isto. Vou testar com vocês aqui a água. Pra ver se tá boa. Eu tô olhando pra ali porque eu tô olhando pro espelho. Aí eu aponto aqui pra ver se tá filmando direitinho. Vamos ver. Vou apoiar vocês bem aqui. Vamos lá, gente. Tentar ligar. O problema é que eu tô com blusa de frio, né? Vou ter que tirar a blusa. O problema... Ah, o microfone tá na blusa. Pera aí, gente. Vai chiar. Mano do céu. Ai, que tem língua. Eu não sabia disso. Mentira que ele funciona assim, mano. Eu tô chocada. Mano, é de imã o microfone, eu não sabia. Mas enfim. Eu tô chocada que isso aqui é de imã. Eu não sabia disso. Pra mim tinha que ficar aprendendo, mas enfim. Eu acho que vocês estão me escutando bem, né? Vamos lá, ligar o chuveiro. Vamos ver. Eu tô de calça, gente. A água tá... Ih, você vai botar. Eu acho que eu vou tomar banho. Vou tomar banho. E aí já eu volto com vocês. A água tá quente, sim. Gente, eu tô chocada. Que esse negócio tem um imã. Eu não sabia disso. Eu descobri porque caiu e o trem pregou na lixeira. Oxe, tem imã, eu não sabia. E aí, eu vou mostrar pra vocês aqui depois. Mas ele tem essa parte aqui atrás e ele descola dessa parte. Eu não sabia disso. Não sabia, mas enfim, acho que agora eu vou tomar banho. Cadê minha toalhita? Vamos pegar minha toalhita. Gente, só ângulos tops aqui pra vocês, tá? Só ângulos de qualidade. Mas enfim.
Eu não sei nem se tem sabão ali. Obviamente, eu não vou lavar o cabelo. Eu já lavei o cabelo por 2 dias seguidos. Não vou lavar, sinto muito. Tá muito frio. E aqui eu não sei se tem sabão. Vamos ver se tem sabão. Tem um sabão duvidoso do caramba, mas eu vou usar esse aqui mesmo. Enfim, agora eu vou tomar banho e depois volto com vocês. Eu vou estar com outra blusa, mas eu vou estar com essa calça sim, eu acho, não sei. Vou ver se eu tenho coragem de colocar um short, porque tá muito frio. Tipo, venta muito. Se na minha cidade tá fazendo 25 graus, aqui vai estar fazendo 18. Galerinha de cowboy, já tomei banho. Vim entrar aqui no banheiro, esse banheiro que eu nunca entrei, vou entrar com vocês. Mano, eu tô com esse short aqui, mesmo que eu tava ontem. Ontem que eu tava com ele, eu nem lembro. Mas, é pra eu ter vestido outro short. Eu vou vestir agora com vocês, agora que eu lembrei. Esse short aqui tá sujo, ó, que eu vim ontem. É pra eu vestir outro short. E com essa blusinha aqui que eu tô. Mas enfim. Eu achei muito tecnológico esse negócio. Eu não sei se vocês entenderam, mas basicamente essa parte aqui de dentro você tira e o imã tá aqui de dentro de fora, aí gruda, entendeu? Eu achei muito tecnológico. Sério, eu não sabia que esse microfone era assim. Mas enfim, era pra mim estar usando esse short aqui, ó. Vamos colocar eles comigo, galerinha. Eu tô testando agora. Se você... Eu ouvi o vídeo que eu gravei agorinha, ele ficou com barulho quando eu tava lá fora do vento, pra vocês terem uma noção. Barulho que ficou do vento. E quando fica com barulho meio estranho, vai dizer porque tá tentando meio que abafar o barulho lá de fora. Mas enfim. Coloquei aqui o short. Esse aqui. Ele é tipo um azul meio azul marinho, sabe? Mais fechado, sabe? Deixa eu ver aqui pra vocês verem melhor. Ele é quase da cor da minha blusa, mas ele não é um preto. Ele tá longe de ser um preto. Tá vendo? Mas enfim. Mano, eu tô com muito frio, vocês não estão entendendo. Vocês verem aqui, ó, o microfone, aí você tem aqui dentro, né? Tem 2 pecinhas, você junta. E eu não sabia que era 2 pecinhas, porque ele é um pregador. Só que esse negócio solta. Nossa, eu tô com uma afta. Ainda tô dando conta de usar liguinha no dente. Eu amo rede. Amo de paixão rede. Gosto mesmo. Mas enfim, vamos lá. Eu trouxe Biden 13, mas pergunta se eu li. Outra coisa. Eu dormi com essa coberta aqui, ó. Essa é amarela. Enfim. Foi. E o legal dessa rede é porque ela não tem um tecido de rede, sabe? Ela é um tecido tipo lençol, muito macio. É isso, gente. Tô tomando banho de piscina. Ali é minha irmã, meu primo e meu primo. E eu aqui na rede. Eles tomando banho de piscina e eu com coberta. É porque eu sou friorenta. Nossa, gente, desculpa, o microfone deve estar ruim porque eu tô colocando no cabelo. Mas enfim, gente, quando tiver alguma coisa legal pra mostrar, eu volto. Talvez esse vlog só fique na fazenda mesmo, porque senão vai ficar muito grande. Coloca nos comentários se vocês querem vídeo longo ou curto. Mas enfim, é isso, não tem nada pra mostrar agora. Só que eu tô com frio e tá ventando pra caramba. Provavelmente o áudio vai estar ruim. Mas enfim, é isso.
Gente, ali ele vai sair na carroça. Eu achei muito bonitinho. Ali o cavalo. Tem até o trem pra focar ele olhar só pra frente. Enfim. Olha lá. É ela, na verdade, né? É uma égua. Olha lá. Enfim. Estamos aqui com o Bill. Eu não sei se eu vou ler pra vocês, mas ele é Bill. Olha esse chicano. Bill, vem cá. Toda vez que a gente chama ele de Bill, ele nunca responde. Ele tem sobrancelha. Bill, cachorro, roça, passear. Eu gosto de ficar fazendo assim com ele, ó. Ele é meu Olha cavalo. só, gente, deixa eu mostrar. Ele é um cavalo, olha isso. As orelhas. Vai, Vamos. anda. A gente dá um pouquinho. E eu tô sentada no cachorro. Gente, ele fica esfregando. Gente, olha. Gente, as penas dele tá azul, tá vendo? Enfim. Olha, aquele cavalo ali é brabo, aí ninguém fica com ele. Temos muitas galitiústias. Ali, os bezerrinhos. E é isso, meu primo tá dentro do carro. Agora a gente vai embora. Tá bem ali. O que você tá fazendo, Davi? Você vai embora sozinho no carro? Entendi. Enfim, gente, não tem muito o que fazer. Agora eu vou embora. É isto. Bora! Bora! Tem um bezerrinho. Obrigado, Marcos! Obrigada. Vai volta, vamos voltar assim, se Deus quiser. Essa aqui é a Maia. Tinha. Maiada. Ah, parece dálmata. Achei. Qual é que eu queria? Esse aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Este tem de várias marcas. Ainda peguei desse. Então, você quer ver essa marca? Ah, minha mãe pegou igual ao meu. Enfim, galerinha. Eu não sei se eu pego de groselha ou de uva. Ah, não. Pega de chocolate. Oxe, tem uma cerveja aqui do nada. Enfim. Mas o supermercado aqui é bem perto. Vamos, cada massa está R$9. É o preço. Aqui é tipo menos de 5 minutos da fazenda. Mas agora a gente tá indo embora. Meu pai acho que já foi no caixa. Tá não, tá escutando a voz dele aqui? Ah, ele tá indo pro caixa. Nem tô mostrando direito, mas enfim. Meu pai tá ali, aquele cinza ali. É isso, esse aqui é da minha mãe, esse aqui é meu. Estou com essa caixa, ela é bem na minha blusa. E tem resto de comida. É esse MR dela, gente. Nossa, ela tá fedendo. Gente do céu, ela tá fedendo pra caramba. Enfim, a qualidade da câmera não vai estar boa porque eu tô com a câmera frontal, não tô com a câmera traseira. Porque eu tô com preguiça de ter que virar e não me ver. Enfim. Ela tá fedendo muito. Finalizo aqui com vocês a minha cachorra na rede aqui de casa. Tá coçando. Tô em cosquinha. Eu finalizo aqui com vocês o vlog. Eu pensei que dá pra gravar mais vídeo. Acho que não vai dar. Interesseira saiu. Ela. Mano. Ai, tá com resto de comida. Eca, que isso aqui que surgiu? Não sei. Eu acho que é sorvete, mas enfim. Eu pensei que ia dar pra gravar mais dias, porém acabou que eu gravei muito na fazenda. E é isso, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva no canal e deixe o like. Comenta o que vocês querem que eu mostre aí pra vocês. Um vídeo no próximo vídeo. E provavelmente eu vou conseguir postar 2 vídeos por semana a partir de agora, tá? E também coloquem aí e me falem que dias que vocês querem que eu poste. Porque eu tô postando lá pra quarta, quinta-feira, mas eu não sei que dia vocês querem. É isso.